aí nós estamos com quem? Com o nosso querido Felipe Luiz, o lateral cachumba, quando desce é um perigo. Ah, garoto! Pô, todo mundo fala bem de você, teus amigos ali de profissão, seus colegas. Falam, tem que entrevistar o Felipe Luiz, tem que entrevistar o Felipe Luiz. E nós estamos aqui, obrigado por você receber a gente, pô. Mas bom, estamos aqui, né? Você já está aqui um tempo, tomara que você fique aí na tua carreira de jogador por um bom tempo, porque para quem gosta do bom futebol, você faz muito bem, mas depois vai ser treinador também, vai estudar para... Tá estudando já? É, eu comecei a estudar, eu quero tentar, né? Quero tentar ser técnico e ver realmente, mas não é fácil. Eu acho que uma pessoa pode saber muito de futebol, mas depois lidar com o grupo e gerenciar os egos dentro desse grupo, não, eu acho que tá a diferença de um grande técnico e dos técnicos que estão aí regulares, né, no mercado. Quando você faz uma projeção, assim, uma brincadeira, uma pequenina estafeta de como seria o Felipe Luiz treinador, tem algum estilo que você fala assim, ah, eu gostaria mais desse estilo, me agrada mais, o jeito de pensar o jogo, tem algum treinador que você tá mais para esse lado ou é um misto de todo mundo? Então, eu acho que na carreira do jogador, o cara vai pegando um pouco de cada técnico que foi passando. Então, todos eles me ensinaram algumas coisas. Uns me ensinaram muito e outros me ensinaram quase nada, né? Mas eu acho que gostaria de ser uma mistura desse estilo todo, né? Eu gostei muito, muito, por exemplo, trabalhar com o Simeone, a parte defensiva dele é espetacular, o jeito que ele motiva os jogadores, o dia a dia dele. Mas depois, gerenciar o grupo do jeito que o Tite faz, nunca vi na minha vida, ter todo mundo, né, feliz, os que jogam, os que não jogam. É a parte tática ofensiva também, pois o Mourinho também tem o tipo de treinamento dele, é o jeito que ele exige, que ele faz com os jogadores, para os jogadores estar sempre também com essa intensidade que ele pede. E todos os outros técnicos, né, talvez faltaria ter trabalhado aí com o Guardiola um aninho para também aprender aí parte ofensiva dele, que como ele faz mais. Mas acho que uma mistura, mas tudo isso sempre visando o resultado. Isso é uma coisa que eu aprendi, porque hoje eu tô vendo muito no futebol, ah, pô, joga muito, o time joga bem, tem posse de bola, toca, não sei o que e tal, mas e quantas chances de gol, né? Então é isso que eu acabo percebendo, que depois um time que joga muito bem, mas perde 3 jogos seguidos, já não joga bem porque os jogadores perdem a confiança. Então, uma mistura dessa. Até porque, principalmente no Brasil, mas também na Europa, é melhor, mas não é totalmente diferente. Mas treinador compra tempo com resultado, porque ele vai ganhando mais ganha um bônus, ganhou mais uma vida, conforme vão chegando os resultados. Pois não vai acontecer isso com você, mas na minha vida, falo, ninguém acredita, que agora eu também tô com esse corpinho de pera, né? Mas quando eu fui atleta, eu peguei mais treinador ruim do que bom. Então, como eu sempre quis ser treinador, aí eu pegava as coisas ruins. Por que isso aqui que ele me dá é ruim? E tentava transformar na boa. Ao invés de só pegar os exemplos positivos, por que esse negócio que ele faz é ruim, o grupo não gosta ou eu não gosto? Qual que seria o contrário disso? E aí tentava transformar para acrescentar na minha carreira. Evidentemente que já deu bem errada. Mas então, não sei nem porque que eu tô dando conselho. A bagaça é o seguinte: os caras mandam, ei, respeita que o Felipe Luiz vai no programa. Aí os caras mandam pergunta, e aí eu faço, entendeu? Show, show. Então, coloca a música de lateral aí, porque é o Felipe Luiz no Ale Oliveira Responde. O Marlon Machado, Ale, vírgula, monstro. Eu acho que tudo isso ainda é pra mim, essa parte. Sim. Pergunta pra ele o que falta pro Atlético de Madrid vencer uma Champions League. É o grande objetivo do clube, né? Porque é o título que falta e a gente chegou a essas duas finais. O que falta? Melhores jogadores e continuar crescendo nesse projeto. Falta o time continuar se reforçando, continuar crescendo, que o orçamento do clube seja cada ano tenha mais dinheiro para contratar, porque com mais qualidade, com essa forma de defender, o normal é poder chegar longe, né? Esse ano fomos eliminados, na minha opinião, é culpa nossa, né? Claro que foi um mérito tremendo da Juventus, do Cristiano Ronaldo, fazer 3 gols, mas a gente tinha que ter feito um gol, passava, e é muito difícil eliminar o Atlético do jeito que a gente defende, né? E esse jogo a gente realmente defendeu muito mal, não só isso, senão que não atacamos. Então, com jogadores com mais qualidade vindo todo ano, com certeza o Atlético vai chegar e vai poder ganhar a Champions tão sonhada. Eu tenho uma pequena dúvida que me coisa a vida, é o seguinte: você começou a jogar bola, o jogador começa a jogar bola porque ele ama a redonda, ele quer ficar com a bola, ele quer... Vocês, muitas vezes, nos grandes jogos, ficam menos com a bola. Para convencer o jogador que ele vai jogar, que ele vai competir, vai até ganhar, como é o caso de vocês, mas que não vai ficar com a criança, é complicado? Por exemplo, pô, eu queria dar a bolinha aqui pro papai, dá aqui um pouquinho... Não é? Porque às vezes parece que vou pegar meu tênis de corrida, que é treino físico hoje. E é o jogo. Não tá? O que acontece? Isso, claro, é um debate muito grande dentro do vestiário.
E claro que tem gente que não gosta, tem gente que já foi embora por causa disso, que não gosta desse estilo. Mas no futebol profissional, você vive da vitória, né? Como a gente falou, se eu ganho 1-0 jogando horrível, eu posso sair na rua no outro dia. Mas se eu perder, jogando horrível, pior ainda, né? Se jogar bem, jogar ainda, bem. Beleza. Mas realmente não é fácil. Só que assim, eu tenho que defender um pouco o Simeone, porque ele, a única coisa que ele não quer é começar jogando com os zagueiros atrás. Ele não quer que os nossos zagueiros abram do jeito que o Barcelona joga e arrisque a bola lá atrás. Ele gosta do bagão pro atacante, mas depois, quando a bola estiver no campo adversário e a gente tá com a bola, ele não quer que a gente perca a bola, entendeu? E aí, quando a gente perde a bola, é culpa do jogador, né? Que muitas vezes é a própria culpa da gente mesmo, que esse estilo, talvez começa um jogo, a gente tá muito atrás, porque a gente tá muito acostumado a defender e tal, e custa muito recuperar essa bola, e a gente joga no contra-ataque, a bola acaba durando menos. Mas tem muitos jogos, outros jogos que a gente começa a dominar, a gente faz um gol cedo, começa a dominar o jogo e acabamos tendo mais essa posse de bola, mas tudo voltado para poder ganhar o jogo. Então, o jogador sabendo que vai ganhar, a gente... Professor, posso driblar? Claro que você pode, você não pode perder a bola. Driblar você pode. E tem uma que é muito velha, que quem tem internet, que faz o negócio do YouTube, certamente não sabe, não tem ideia do que eu tô falando. Mas batuque na cozinha, assim, não quer, por causa do batuque eu quebrei meu pé. Então, do meio pra frente, pode ficar pelado. Aqui na cozinha, faz o simples, joga lá faz mais ligação direta que ladrão de automóvel, mas não fica aqui brincando, aqui perto do meu goleiro, sim, sim, sim. Mais ou menos isso aí. É isso aí, ele não quer, por exemplo, que domine a bola dentro da área, na área defensiva, né? Porque... Nem domina. Não, por quê? Porque quando, às vezes, o cara domina a bola dentro da área, vem o atacante atrás correndo, e aí quando tu vai chutar a bola pra frente, o cara toca na bola e tu acaba chutando o pé do cara pênalti. Então ele não quer nem que domine a bola dentro da área, entendeu? É são detalhes que a gente vai fazendo no treino, no dia a dia e tal, que realmente, ali atrás, nessa zona de risco, né, vermelho, não tem jogo. É bola pra frente pro atacante e a partir dali a gente começa a jogar. Mas, às vezes, o atacante tá num mau dia, não ganha nenhuma bola e tu não joga, né? Isso acontece. E aí a gente chega no vestiário realmente tristes e preocupado porque a gente não jogou nada. Quando tá na zona ali vermelha, não tem jogo. Não tem jogo, não, ali, não. Não tem. Não. Mas na seleção é diferente, né? Na seleção é pra jogar. Sim, Aí como que você tem um chip, agora eu vou jogar, agora eu vou... Então, eu tô 8 anos com o Simeone, né? Então, eu também já tive muitas, obviamente, um técnico, um jogador que é tão... no caso, tanto tempo já no mesmo clube, a gente, nossa, já teve várias brigas, não brigas, discussões fortes, né, sobre isso, porque eu jogo, né? Eu venho do futebol de salão e eu, nessa zona vermelha, eu jogo, não... É a minha forma de ser. E ele às vezes não quer. E às vezes já perdi bola e já deu problema. Então, só que é a minha forma de ser, minha forma de jogar. Eu me sinto melhor assim. Não é desobedecer o técnico, senão eu vejo, eu leio dentro do jogo que é possível eu vir descer nessa zona vermelha para pegar a bola e eu consigo abrir melhor o jogo. E, como eu falei, isso gera gerou atritos em alguns momentos da nossa trajetória juntos. Mas na seleção, para mim, é muito mais fácil porque é meu estilo de jogo. Eu gosto de jogar assim, aí da seleção. Então, eu amo jogar assim, gosto de jogar bola, de ter bola e fazer com que a bola chegue rápido no Neymar, que é o nosso melhor jogador. Quanto mais o Neymar joga, melhor todo mundo vai jogar. Quanto mais o Coutinho joga, quanto mais vezes ele pega na bola, se ele pegar 80 vezes na bola, melhor eu vou jogar. E melhor o time vai jogar. Por quê? Porque eles não perdem a bola. E se eles perder, é arriscando. E se nessa vez que ele arrisca, é quase chance de gol. Então, tem que dar bola pra quem sabe, né? E a gente faz o trabalho sujo lá atrás. Ai, essa relação que você tá descrevendo aí do Simeone, né? Que tem, lembra muito o meu casamento, né? Porque é muita briga e não tem o... Coisa querida, tá bom? O Luiz... Muita briga e pouca coisa, tá bom? O Luiz Gustavo, pergunta pro Felipe Luiz como seria se eles ganhassem a Champions desse ano jogando em casa final. Nossa, deve ter sido... Essa pergunta foi feita antes da entrevista. Como seria, como, né? Seria só de ter aquele troféu, né? Seria maravilhoso, mas pro próximo ano. Esse ano já não tem mais chance. Mas que pelo fato de ser lá na casa seria... Então, vários times jogaram em casa e perderam a final, né? Em casa, né? Como o Bayern perdeu pro Chelsea em casa e outros times também acabaram perdendo a final em casa. Seria jogar em casa, seria uma pressão a mais, mas ganhar em casa seria, eu acho que, o auge dando no futebol. Não tem nenhum título melhor do que a Champions no futebol mundial. Vocês jogaram contra a Juve, primeiro jogo, uma fumaça danada, velho, tá louco. João Pedro Bortolotto, pergunta pro Felipe Luiz o que o Simeone falou no vestiário depois das duas derrotas pro Real nas finais da Champions. Quando perdeu o título, ele ficou bravo, não entendeu, como é que foi? Normalmente, quando a gente perde um jogo assim, ninguém fala nada, né? O vestiário parece um velório, é um silêncio absoluto. Talvez a pior sensação da minha vida foi a Copa do Mundo contra a Bélgica, e isso que, né, não joguei, e as duas finais que ainda joguei, mas perder contra a Bélgica para mim foi a pior dor que eu tive na minha carreira, e essas duas finais vêm em segundo e terceiro lugar. Uma final faltava 1 minuto para acabar, então você perde o jogo e
é um desastre, né? Você não quer pegar o celular, você quer desaparecer. São duas semanas e eu fiquei assim, meses sonhando que ia ter outro jogo, que ia ter uma prorrogação, que foi anulado e tal. É um trauma grande, né? E, porque aquilo você sonhou, eu sonhei a vida inteira, né? Em ganhar essa competição. E a outra foi nos pênaltis. Pior ainda, porque né, tá tão perto e é para um lado ou para o outro e tal. Então, realmente dói muito, mas nesse momento concreto não fala nada. Até mesmo porque ele tem a entrevista e você fica ali naquele luto ali, né? Eu, na final de 2016, de Milão, foi a última vez que eu falei, a última vez que eu choro por futebol na minha vida, nunca mais vou chorar, porque eu chorei na frente dos meus filhos, porque realmente a dor foi grande, e a partir daquilo ali nunca mais chorei por futebol, né? Caraca. Foi, é muito, muito ruim perder, melhor ganhar, né? Mas ao mesmo tempo dizem que o cara fica mais forte, né? Faz parte do jogo, né? E por isso que o futebol também é tão maravilhoso, né? Porque ele mexe muito com a nossa emoção, né? Aqui, ó, o Brenner Gomes. Fala, Lê, pergunta ao Felipe qual o jogador mais difícil de marcar na opinião dele. Aí ele tá citando alguns exemplos aqui, Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar, e pergunta pra ele que time ele gostaria de jogar no Brasil se você um dia retornar. Voltasse a jogar no Brasil, o primeiro clube que eu sempre tive o sonho de jogar seria no Flamengo, né? Flamengo e Corinthians, os dois que eu mais gosto sempre. Mas, por outro lado, eu tenho o Figueirense, que foi o clube que me criou, só que é diferente, é um carinho especial, talvez não queria manchar esse começo aí que eu tive, né? Não queria perder e como um jogador diferente, parece outro estilo, não, eu gosto de deixar aquela minha história ali, né, não gostaria de tocar no que eu fiz ali no Figueira, né? Mas, respondendo a pergunta do jogador mais difícil de marcar, é o jogador que pega a bola, vira e vai pra cima, então esse jogador é o Messi, o Neymar mas o Neymar joga no outro lado, não é do meu lado, o Cristiano Ronaldo é um jogador mais de área, é um jogador mais que quer finalizar, então não é tão difícil porque, né, mais dos zagueiros e tal. O cara que eu mais tive dificuldade de marcar na minha vida foi o Joaquim, que agora tá no Betis, e ele na época tava no Valência. E é um cara que ele pega a bola, ele é destro, mas ele sai, ele vem pro meio, ele dribla, ele ameaça com o corpo, sofrimento desgraçado pro lateral, porque ainda ia ameaçando, dava um metro pra ele, ele cruzava. Aí quando cruzava vinha um doido lá, botava a bola, cabeceava, gol. E aí, claro, o cara que cruzou do meu lado, culpa do lateral, no outro dia nem abriu o jornal, que era só... Era só. Então, esse é o jogador mais difícil, porque hoje em dia o futebol mudou um pouco, né? Antes tinha mais jogadores desse estilo e que iam com o corpo, iam driblando do jeito que. Um contra um assim, do jeito. E hoje em dia, talvez o Vinícius é assim também, né? Ele vai driblando com a bola perto do pé. Mas no meu passo na Inglaterra eu vi que hoje é muito mais físico. O que o cara pega? Ele vai pra cima, mas ele dá um tapa e ganha na velocidade, né? Então. Isso aí não, eu não acho tão complicado, porque eu sei que o cara é rápido, jogador, né? Então, esse tipo de jogador que está em extinção no futebol, que é o jogador que vai improvisando o drible, como o Messi, como o Neymar, como o Hazard, por exemplo, são jogadores que são os mais complicados de marcar. É o cão, né? Aí você tem muita intimidade com o Neymar, né? Quando vocês estavam jogando com mais frequência um contra o outro, você falou, ó... Só não vem pro meu, vai pro outro lado, hein, Ligô? Você fixa, ó, nem vem, hein? Que aqui se eu vou te dar uma machadada. Então, com o Neymar, se ele vem do meu lado, é que é difícil explicar aqui, né? Não sei se vocês vão entender, mas se ele vier na direita, ele é destro. Aí eu vou fazer ele vir pro meio. Porque quando ele vem pro meio, ele vai pra perna esquerda dele e vai vir a ajuda do volante. É a cobertura do volante. Então, no meu caso, quase não seria culpa minha se o Neymar fizer algum, entendeu? Porque ele vai, eu vou mandar ele pro meio e ele vai. Ali vai fazer alguma tabela e eu só vou fechando. Mas se ele pegar, por exemplo, o cara do outro lado, né? Com o lateral direito já seria que ele vem pro meio pra perna direita pra chutar, mas também ele vai pra perna esquerda dele pra cruzar. Então é muito, muito difícil marcar um cara tão habilidoso e tão rápido e tão leve, né? Muito difícil. Eu acho que é um cara mais agudo hoje no futebol. Então, você que tá vendo aí o Ale Oliveira, você entendeu como é que... Você vai pegar um bom, vai jogar lá o Interclasses, vai jogar o Campeonato Interno do clube, vai pegar um bom. Aí o que você faz? Você fecha o pé bom dele, joga ele pra cobertura, vai tomar o gol, vai tomar. Mas aí a culpa é da cobertura, não vai tu. Aí isso é que é coisa linda, entendeu? O importante é você... Ó, não, mas o Neymar jogou contra mim, a gente jogou contra na Champions de 2014. Ele tava com o Tata Martino e ele jogou na direita o primeiro tempo, quase uns 70, 80 minutos. E é isso, ele acabou não entrando em jogo, porque como eu faço ele vir pro meio, aí vem o volante, fica dois contra um toda hora e ele tem que tocar a bola. Ele não acaba driblando três e quatro como ele faz quando ele vai da esquerda, vai vindo pro meio, ele vai sempre driblando pro meio, sempre pra perna boa dele. Tá protegido também, né? É isso. Entendi. Pergunta pro meu Latera, quem no Atlético de Madrid deita no Danone? Eu acho que ele tá falando aí do gelo vioral, daquele Photoshop líquido, do isotônico de cevada, sabe? Alegria líquida. Então se eu falar que eu não tomo cerveja, o que eu sou jogador, o quê? Não, tranquilo. Você pode tomar vinho, por exemplo. Ah, vinho. Então, vinhozinho que é mais Europa. Agora eu tô
mais com o negócio de vinho. É. Vai nascer um pé de uva na minha barriga, mas eu tô aí. Mas quem que é o que gosta mais, assim? Cara, tem, sei lá, né, o Diego Costa. O Diego Costa é o jogador em extinção, esse jogador desse estilo. Tá acabando, esse é o Diego Costa. Diego Costa é meu ídolo, ele é realmente um fenômeno. É, não existe mais, né? Tá acabando. Eu escuto as histórias do Romário, falo, pô, conta a história do Romário, pelo amor de Deus, pra mim, porque falo assim, né, como é que ele era e tal, e o Diego Costa é o tipo desse tipo de jogador, assim. O Kleber Rodrigues. Fala, Lê, não sei o quê. Minha parede não faz mal, depois o papai pega. Vai lá brincar com o papai, tá na entrevista, vai. Cadê? Agora já vi coisa aí. Kleber Rodrigues. Pergunta pro Felipe o que houve para ele não conseguir se adaptar ao futebol inglês quando teve no Chelsea. Se quando ele aposentar no futebol, pretende seguir a carreira de dirigente, pois o Felipe tem uma visão muito boa. Já falou que vai ser... Técnico, né? Mas ele tá perguntando no campeonato inglês ali do Chelsea. Não digo que eu não me adaptei, senão que o meu começo foi complicado, que eu cheguei, o primeiro jogo do campeonato já tava no banco, né? Porque já tinha um time já montado, eu não cheguei bem, eu não tava... Aqui a minha saída do Atlético foi difícil, eu cheguei lá já quase no final da pré-temporada, então, e eu reconheço que eu não cheguei na minha melhor forma, né? Não física, senão de cabeça, né? Não tava entendendo muito bem como é que era mudar a mudança de clube, tava muitos anos no mesmo clube, e acabou sendo complicado. Esse começo, até eu entender um pouco, né, como funcionava o Mourinho, como ele queria que jogasse e tudo mais, demorou. Então, quando eu comecei a jogar, que eu joguei 30 jogos dos 60 que teve na temporada, eu joguei 30, no final comecei a jogar bem, me soltar, vinha para a seleção, jogava também, estava jogando bem, e a gente foi campeão da Premier League. Mas em janeiro logo eu já tomei a decisão de sair do futebol inglês, de voltar para a Espanha, para o Atlético, porque o Atlético quis me trazer de volta. Realmente estava com essa vontade de voltar para cá, porque já tinha uma história aqui e achava que meu jogo no futebol espanhol ia render mais, né? Porque o futebol inglês, como eu falei antes, é muito físico. Bola aérea não vou muito bem de cabeça, e eles exploravam muito onde eu estava, sempre jogavam a bola ali, então acabei tendo dificuldade nesse sentido. Agora, é um futebol espetacular, é muito difícil jogar lá. O árbitro é, pra mim, é espetacular. Todas as ligas tinham que copiar os árbitros ingleses, né? Que ninguém tenta enganar, porque não tem falta. E se tu se joga, não tem falta. Pra ser falta, tem que ser falta. Isso é muito bonito no futebol inglês. Só tem uma bola no estádio, os gandulas não tem bola. Por quê? Porque a própria torcida adversária respeita e devolve a bola se a bola for na arquibancada. Então, já a cultura do futebol é diferente. Não tem torcidas organizadas e todo mundo vai pra aproveitar dessa festa que é o futebol, entendeu? Então, a cultura é legal e viver do jeito que eu vivi, mas realmente o meu futebol é mais parecido com o estilo do futebol espanhol. Tem mais bola rolando, mais jogo, mais intensidade e tal. Agora, pensando num futuro próximo, você se vê ainda na Espanha? Ou você imagina uma outra liga? O que você está pensando pro... Não, então, eu agora acabo o contrato com o Atlético, né? E a gente está conversando, se renova ou não renova. Meu objetivo principal seria ficar aqui e me retirar no futebol, no Atlético de Madrid, porque são 8 anos já de clube e a história aqui é bonita, mas também, ao mesmo tempo, eu entendo que o clube tem um lado que tem que ir renovando, então eu não fecho portas para nenhum lugar, para ver experiências diferentes, para ir para outros campeonatos, tudo. Então, eu estou vendo ainda e escolhendo o que eu acho que vai ser a melhor escolha, tanto essa mistura, né, de clube, bom clube, mas também um bom campeonato que seja competitivo para ficar jogando a Champions. E também gostaria, num dia no futuro, se acabar saindo do Atlético, ir para o Brasil para viver outra vez esse momento aí de jogar no futebol brasileiro. Principalmente Flamengo e Corinthians, que você falou que tem um... É que o Flamengo, realmente, o cara jogar no Flamengo, era flamenguista quando eu era pequenininho, então voltar a jogar no Flamengo seria ir jogar no Maracanã todo dia e tal, e com aquela torcida, então viver essa experiência seria bom. Agora, também não dá pra ir se arrastando, né? Com 38 lá, achando que vou no Brasil lá e vai ser fácil, não, porque tem que ir bem, né? Senão não dá. Aí, ó, você tá vendo, diretor? O Felipe Luiz vai ter uma... Deixa eu fazer um tricô aqui, ó. Vai ter uma novidade boa aí. Pô, quantos times no Brasil, e acho que na Europa também, evidentemente, não querem um jogador que nem você, e ainda já no fim do contrato, né? Que daí é só um acerto mais simples, né? Não. Então vai ter. Depois você conta pra gente, pra onde você vai, pra gente ter uma ideia, mais ou menos, tá? No momento não tem nada. Nada. Segura, hoje. Ei, segura, nego. Tá louco. O cara tá decidindo. Você já quer o negócio, tá bom? Igor TZ. Qual jogador você mais gostaria de ter do seu lado? Egoistamente, pra mim, o melhor seria o Neymar, porque o Neymar joga do meu lado. Ele ia fazer com que eu fosse melhor lateral, jogando junto, porque eu dou a bola pra ele,
vou por dentro, fazer tabela, passo, não sei o que e tal. E se eu der a bola para ele, driba três, fizer gol, é assistência minha, entendeu? Então, egoistamente, seria o Neymar. É, por outro lado, o Messi é o número um que eu já vi jogar. Sem dúvida, eu gostaria de ter do meu lado o Messi. Falando do Neymar, você tem... Já os paparazzi que você... Não, aqui não dá. Você tem a cabeça muito boa, assim. Você é o cara que pensa coisas à frente e tal, não sei o quê. E é muito bom conversar com você. É, você é muito próximo do Neymar, como a gente já conversou aqui. Às vezes você fala pra ele, fala... Ô, nego, esconde esse celular aí, dá uma segurada aqui ou ali. Porque a verdade é que as coisas que o Neymar faz, numa proporção maior ou menor, todo mundo faz ou gostaria de fazer. Uhum. É que, às vezes, por ele se tratar de uma estrela mundial e porque está sempre com algum celular em algum lugar, isso toma uma proporção maior. Você tem esse tipo de conversa ou você fala, não, cada um no seu quadrado? Tudo que é dentro do ambiente do grupo, da seleção, ambiente interno, se tiver alguma coisa que falar, eu falo. Vamos dizer, chegou atrasado, pô, o cara dá um toque de atenção, não eu, né? Senão o capitão, alguém tal. Isso a gente, sem dúvida, que fala. Mas o que as pessoas não sabem é que o cara é um fenômeno, né? Como dentro do grupo. Todo mundo fala isso. Isso. Cuida de todo mundo, pensa na melhor, ajudar os roupeiros, em que todo mundo tenha um bom ambiente de trabalho. E, então ele é um cara que se preocupa muito, um coração grande, né? Agora, tudo que ele fizer fora disso, se ele botar uma foto no Instagram e tal, isso... coisa pessoal já, né? Eu já não entro aí, isso já é coisa dele, da família dele, de quem, das pessoas mais próximas. O que, que eu sim daria toque de atenção? Dentro do campo, ou até no vestiário, alguma coisa assim, ou, sei lá, solta a bola, ou toca aqui, ou vai por ali. Ou... Então, esses toques, pode ser o Neymar, pode ser o Messi, pode ser, se eu ver que tá errado, eu vou falar. E pode ficar bravo comigo, e eu falo, e não tem problema, né? Falo, talvez até falo de uma forma brincando ou tal, mas o toque... Passa o recado. O recado, eu passo, porque eu não quero depois, no dia de amanhã, chorar por uma coisa que eu não falei, entendeu? Então, sempre que eu penso que eu tenho que falar alguma coisa, eu vou pra cama pensando, amanhã eu vou falar. Se eu falo, se o cara não falar, depois amanhã se arrepende e perde um jogo por causa de uma coisa assim. Então, aí outra, é um grupo muito bom na seleção, é muito fácil, né, de lidar, porque todo mundo tá ali porque gosta de estar ali, porque quer, porque é o sonho, então todo mundo se esforça ao máximo, não tem problema, entendeu? E ele é um cara exemplar e 10 nesse sentido. Ronaldo Nepasto, Alê Fraco de Feição. Eu achei deselegante, achei uma gratuita até. Tem que aceitar a crítica. Né? E a realidade também. Né? Pergunta para ele, qual a diferença entre o Tite e o Simeone? Se puder também, a diferença entre o Griezmann e o Neymar? Ele tá com várias perguntas aqui, o Ronaldo. É muito impossível comparar, né? O Simeone e o Tite, talvez eles compartem a profissão e a vontade de ganhar. Como técnicos, são completamente diferentes. Completamente, forma de propor o jogo, de trabalhar, o dia a dia, tudo mais. Gestão de grupo também? A gestão de grupo, o Tite é muito mais próximo ao jogador, né? E o Simeone, ele é mais... Hoje tu tá fora, nem convocado, mas no próximo jogo tu é titular, porque eu acho que você é alto, então eu vou precisar mais da bola aérea. No próximo jogo, e nesse agora, não vou precisar, então o cara passa a ser titular, a ser nem convocado, de um dia para o outro, né? E passa, de repente, joga três jogos seguidos e fica três jogos fora, e ele vive cada jogo, o dia a dia, e não quer saber como é que tu tá. Ele sabe, e ele deixa isso preparado na cabeça do jogador, né? Que você tem que estar preparado. Eu te treino para você estar preparado, porque amanhã eu posso precisar de ti. O Tite não. O Tite, ele prepara todo mundo igual, da mesma forma, porque treina todo mundo igual, do mesmo jeito, porque sabe que todo mundo pode jogar, mas com um time básico, preparado, com um estilo de jogo, um esquema de jogo, sem quase nunca adaptando-se ao adversário, senão a gente propondo o jogo. Então é uma forma bem diferente de jogar. Na forma do Griezmann e do Neymar não tem nada a ver também. O Neymar é um cara que joga na ponta aberto, toda hora vai para cima e vai no drible e procura um contra um para abrir a defesa. O Griezmann é um cara que joga atrás do atacante, aquele falso, aquele 10, número 10 antigo que tinha no futebol, muito rápido conduzindo a bola e finalizando fora de série. Fora de série, dos melhores do mundo, sem dúvida, finalizando a bola no gol, né? Ele, tipo, dos gols que ele faz, assim, você vê que o cara tem um gol na cabeça, né? Só pensa em fazer gol e depois tem muita qualidade com a bola no pé, mas não é esse um contra um que o Neymar tem, né? O Griezmann é totalmente diferente. Você tava falando do Tite, eu sei que o mais importante para vocês era a conquista da Copa do Mundo, mas você fez uma excelente Copa como desempenho individual, muito bem mesmo, né? O Tite fez opção por tirar você do time, ele veio falar com você, ele falou,
você tá bem pra caramba, pode ser que você volte, mas eu vou fazer essa opção ou tal. Ele chegou a falar com você, não? Então, essa é a diferença que eu tava falando do Simeone, né? Que, por exemplo, o Simeone faz a decisão, não explica nada e todo mundo já tá avisado, né? E o Tite, cada vez que ele vai trocar uma peça, ele explica. E é muito fácil entender a cabeça do Tite. Ele me explicou, eu e o Marcelo, a gente tava junto, explicou por que o Marcelo ia jogar. Porque, assim, muita gente de fora não sabe o que ele vê. Ele vê o dia a dia, ele vê o treino, ele vê tudo e ele vê o que é melhor pro grupo, né? E coisas que a gente não vê, nem a gente que é jogador, nem os jornalistas e nem os torcedores. Então, ele vê porque ele sabe, porque ele está percebendo o dia a dia. Então, ele achou que era a melhor decisão e eu acho que ele fez certo, porque ele é o cara que tem que tomar decisões, né? Então, claro que todo mundo quer jogar e quer ganhar e às vezes não acontece desse jeito que a gente quer, mas depois, quando o cara fica velho, como eu, assim, no futebol, já 30, passa dos 30, começa a entender o lado do técnico e por isso que eu entendo perfeitamente o que ele fez e me explicou muito bem, tá tudo certo. É você se colocando na posição dele, né? Que deve ter sido uma decisão... Quebrou. Deve ter sido uma decisão difícil. Mas você falou que entendeu. Mas não só essa, imagina quantas decisões como essa difíceis que ele teve que tomar. Muitas, né? E muitas. E criticadas pela imprensa e, né, e deram certo, botar o Coutinho na meia e o cara fez os melhores jogos da vida dele, botar o Gabriel Jesus, botar o Firmino, não sei o quê, o Paulinho, tá, todo mundo acha e pensa uma coisa diferente, esse é o bonito do futebol, né? Que todo mundo tem uma opinião diferente. Mas o cara decidir e fazer decisões que dão certo é muito complicado. E ele, na minha opinião, foi perfeito nos aspectos. Mas daí, vamos supor que daí ele te deu a notícia, entendeu? Bom, o Marcelo também é um monstro, tudo bem, papapá. Se você tivesse que mandar aquele negócio, aquele bichinho lá, noticon lá do Instagram pra ele, entendeu? Tá tudo bem, não tem nenhum problema. Mas se ia mandar aquele que tem uma lagriminha, assim, É que na Copa do Mundo é diferente, não, é o que eu tento muitas vezes explicar para as pessoas, né? Porque eu tenho pena que eu só joguei uma, eu tinha que ter jogado mais na minha carreira. Se eu tivesse, né, ido com a Polônia no começo, alguma coisa assim, eu teria jogado 3, 4 Copas. Mas a Copa do Mundo não é como no clube. No clube, como você sabe que tem 60 jogos durante a temporada, e que se não tiver e não ganhar a Champions esse ano, vai ter uma chance no ano que vem? Ah, não me colocou, que pena, estou chorando, eu queria ter jogado, tá, não sei o quê. Às vezes o cara, né, tá nem aí se o time perde, alguma coisa assim. Mas na Copa do Mundo é uma vez na vida, né? E eu com 32 anos na Copa, tendo aquela oportunidade única, a única coisa que eu queria era levantar aquela taça. Não pensava se sou eu que tá jogando, perfeito. E se não sou eu, pois só quero ganhar aquela Copa, entendeu? Por isso que eu falo que a Copa do Mundo é diferente. E agora só daqui a 4 anos. E 4 anos talvez eu já tô, né, treinando o Marcelo. Não, acho que ou, talvez eu tô na próxima Copa, claro, ninguém sabe, né? Mas pode ser. Mas vamos ver. Gabriel Golim, tá perguntando pra você, na Espanha, aqui na Espanha, qual o time brasileiro que é mais conhecido? E se tem diferença da intensidade, assim, da paixão do torcedor brasileiro, o torcedor do Atlético de Madrid, por exemplo, da torcida do Campeonato Espanhol aqui? O clube, eu acho que mais conhecido é o Flamengo, mas depende do jogador que jogou no clube. Vamos dizer, os caras gostavam muito do Romário. Aí o Romário jogou no Vasco. E aí tem um cara que seguiu a carreira do Romário, o cara conhece o Vasco. O cara conhece o Palmeiras e tal. Depende muito disso. Mas eu acho que o São Paulo é muito conhecido aqui na Europa. O Corinthians e o Flamengo. Ah, também o Grêmio, o Inter, o pessoal fala, né? Porque tem muitos sul-americanos aqui, no, né, morando aqui na Espanha, né? E muitos argentinos, muitos uruguaios e tal. E esses clubes são perto ali, então também eles conhecem muito. Acho que esses são os clubes mais conhecidos aqui na Europa. Sobre a torcida não... o pessoal tem que vir ver e viver esse ambiente. Por exemplo, vai pra Turquia, futebol fanático, não param de cantar. A torcida do Beşiktaş, por exemplo, é uma barulheira. Vem a ver o Atlético num jogo grande, também um ambiente espetacular. E tal, mas também tem jogos que a torcida não anima, né? Só que enche o estádio. No Brasil, muitas vezes, eu vejo jogos com o estádio vazio e tal. O que eu gostei que mudou aqui na Espanha? O presidente da Liga, que tem muita controvérsia sobre esse cara e tudo mais, ele começou a multar os clubes se as torcidas xingam. No Brasil, o cara vai lá e começa a xingar o juiz. Ou começa a xingar um outro jogador. E falar para um jogador aqui também, tinha muita história, né? Que os caras xingavam um jogador, não sei o que e tal. E a mãe do cara, e a família do cara, e músicas pro cara, multa pro clube. E acabou. Ninguém xinga mais. Então agora o pessoal tá indo para viver essa festa. Eu acho que no Brasil tem que ser um pouco isso, né? Porque o cara quer levar um filho pro estádio, não pode... Tem que sempre estar preocupado com a torcida, se as torcidas vão brigar, se o cara vai xingar. E aí o exemplo, né? E o meu filho tá ali xingando também, o outro cara... Não, eu acho que o futebol tem que ser uma festa, um esporte. E isso tem que começar a mudar, né? E isso começa a mudar pelo jogador, né? De o cara querer parar de querer conquistar a torcida nas entrevistas e falar que toda hora dando tanto... Fala mal do rival. Fala mal do adversário, cria essa polêmica, essa violência. Então eu acho que isso tem que acabar.
vai começar mais esse fair play que tanto tem aqui na Europa, né? E porque tem o mesmo ambiente, com muita torcida fanática, gritando o jogo inteiro e apoiando o time, sem briga, sem violência, duas torcidas juntas e sem problema, entendeu? Dá então, pra acho... fazer. Ó, o Álvaro Dantas, monstro, ele já meteu um monstro. Ah, esse já é um cara mais simpático, né? Pergunta pro Felipe Luiz que se pra ser lateral da seleção, precisa meter um cabelo estileira, que tem os cabelos diferentes ali, né? Então, eu quando jogava no Figueirense, o Wagner Benazzi falou, amanhã tu vai ser titular, mas tem que cortar esse cabelo. Aí eu fui lá, tive que cortar o cabelo e tal, não sei o quê. Eu não tinha cabelo tão comprido na vida, mas eu fui lá, cortei e tal, tal. Aí, na seleção, o que acontece? Eu, quando vim pra Europa, aí não queria cortar cabelo, ficava com preguiça, porque eu só vou cortar quando for em dezembro pro Brasil de férias. Aí agora só em junho, aí começou a crescer, crescer, crescer. Aí conheci a minha mulher, que gosta de que eu tenho cabelo comprido, e falei, não, a lata não ajuda mais, né? Já não tem mais nada que esconder, né? Já fiz três filhos, já... Tá tranquilo. Tô tranquilo. Acho que o Ronaldinho ajudou muito nesse estilo aí, nesse quesito. Coloca aí, diretor, como é que é o nome daquele... Era um garoto... Que como eu... Humberto Gessinger. Esse aí é titular, esse é um fenômeno. É que acho que essa geração mais nova não sabe quem é, né? Não conhece tanto. Pode né? ser, pode ser. Mas põe a foto dos dois aí, tá ligado? Né? Não, não parece. Não parece? Esse cara é um fenômeno. Esse eu sou é fã dele, sou fã dele. Aí, ó. E tu sabe, a minha esposa espanhola, né? Ela gosta muito de Turma do Pagode. Aí, ó. É, tu gosta ou não? Gosto. Eu sou mais do Zeca Pagodinho, ah, Arlindo Cruz, Sombrinha, Jorge Aragão, Reinaldo, Príncipe do Pagode. Sou mais do pessoal da Samba. Mas o Samba sempre tá caindo bem. Okay. Abner Fratesi. O Diego Costa parece ser mó perna. Como é conviver com ele nos vestiários? Fala sobre a naturalização dele. Mó perna. Como é o nome desse cara? Do Abner? O Abner. Eu gostaria que o Abner conhecesse o Diego Costa. Cara, sensacional. Pô, eu quero que tu tente entrevistar ele e tomara que consiga, porque é um cara realmente que no Brasil tá mal visto porque escolheu a Espanha, né? Por causa que na época do Filipão, o Filipão não quis convocar ele, veio a Espanha com força e ele tá tendo a oportunidade de jogar a Copa do Mundo, escolheu ir com a Espanha. Eu acho que foi por isso, né? Mas é um cara assim, ó, sensacional, ajuda todo mundo, é brincadeira tudo o dia bem. Inteiro, toda hora o cara tá feliz, positivo, chega no vestiário tocando terror lá, fazendo festa e todo mundo gosta dele, os caras têm medo dele porque sabe que ele ri de todo mundo, então, cara, né, só que assim, dentro do campo ele se transforma, ele dá a vida, ele, tudo que ele ganhou na vida dele, foi ele sozinho, o cara veio aqui pra Portugal, não sei com quantos anos, conquistou tudo sozinho, ninguém ajudou nada, foi fazendo gol, foi derrubando o zagueiro, foi dando trombada, então, eu sou fã número um do cara, porque vê que essa força, essa fortaleza que ele tem, mas também fora do campo ele se transforma, é a melhor pessoa que o cara pode conhecer. E ele chegou a falar com você, falou, puta, tô nessa aí de, será que eu fico com a Espanha, eu fico com o Brasil? Ele chegou a dividir com você isso aí ou não é esse assunto que você falou? Não, na época aqui, né, todo mundo falava disso, né, sobre o que que... Pô, vai ir com a Espanha, vai com não sei o que e tal. Só que eu acho que chegou um momento que ele tomou a decisão, né? Que foi que ir com a Espanha, pra Espanha começar a entrar com os papéis e tudo, ele tinha que decidir se ele queria realmente. E ele, o Filipão nem convocava, nem perto de convocar ele. Então, acho que isso foi o que ele fez, ele decidir. Porque quando o cara não se sente valorizado aqui na Espanha, ele era o melhor atacante da Espanha, campeão do Campeonato Espanhol. Chegou na final da Champions sendo a estrela daquele ano. E o cara não foi pra convocado, então acho que foi isso que fez ele decidir pro outro lado. Compreensível. Nos treinos, quando faz aqueles treinos misturados e tal, sei lá, físico-técnico, ou treino-ataque contra a defesa, você chega a marcar ele ali, a encontrar com ele, e ele é no treino, ele é igual no jogo? Pior, é muito difícil marcar esse desgraçado. Não, porque assim, eu marco forte, né, e aí vou, e aí o cara às vezes dá uma mordida aí no pé, no tornozelo, alguma coisa e tal, e pode esperar que ele vai devolver, ele não fala nada, mas ele vai vir com alguma trombada, vai te derrubar no chão, uma cabeçada, cotovelada, alguma coisa, ele vai te devolver, então é muito difícil, porque ele é muito forte, né, e rápido e tudo mais, então, eu sempre vou aí também, né, tentando não, mas quando ele quer, não, é difícil treinar contra ele. O Matheus Nunes, fala seus caralíticos. Como é que é? Caralítico é paralítico da cara. Ele tá, eu acho que... Ah, ok. Esse é pra ti. Ele falou, tá falando um pouco no seu, plural. É, no plural. Tá, tudo bem. Como pois é, o Matheus. Pergunta pro Felipe qual o maior clássico que ele já jogou. Clássico? Aqui, Real Madrid e Atlético. Joguei Figueirense Havaí, joguei Chelsea, Arsenal. Não joguei Ajax PSV. É. La Coruña e Celta de Vigo. Mas também joguei Brasil e Argentina. Que você que coisa deitou. É o maior? É o maior. Dá uma vontadezinha de... Pô, essa é daí que o cara vai pro estádio aí. Ah, mas, esse
Esse é o sentimento que o cara... Quando eu sei que eu vou jogar bem, quando eu tô com aquele negócio assim, né? Que a ansiedade, é daquele... Fala, pô, aí o cara lê ali a escalação do time e fala, pô, hoje vai ser um jogo do caramba, né? Vou ter que dar a vida aqui, porque... Hoje é aquele negócio assim, hoje eu vou sair morto do campo. Ou amanhã nem conta comigo que... Tá só o bagaço. É, isso aí. Então esse eu acho que é o maior clássico. Mas aqui também eu joguei muitos clássicos seguidos, até contra o Real Madrid. A pressão é grande, porque lá o cara joga Brasil e Argentina, perde, ó, pega o avião, né? Embora, e foge, né? Mas aqui não, aqui o cara... Perder, por exemplo, a final da Champions, um clássico desse, e ainda ter que viver esse ambiente, vendo os caras comemorar na tua cidade, né? Não é fácil, não foi fácil. É, no meu caso, eu não sinto nem, vou falar pra você que não é um frio na barriga. Uhum. Isso aqui já é um inverno rigoroso, já é uma coisa maior. Como eu senti também quando eu te vi agora pela primeira vez, falar, pô, vou entrevistar o Felipe Luiz, o cara. Não, mas é recíproco, entendeu? Porque aí, o cara vendo tantos vídeos na internet, coisa assim, né? É o mínimo que eu espero de você. Eu só esperava não ser o isopor, né? Porque ele nunca vai no fundo. Mas... Isopor, ou mochila, né? Tem o que tava nas costas, né? Tem o lateral também, que é o meu Bilal, que normalmente entra mole e só sobe com dificuldade. Isso aí é deselegância. Ou 3 litros, né? Que perde o gás, passa o meio. Passou meio, perde o gás. É isso. Isso aí é deselegância pura. Mas você vê que não comento com você, porque você, o que é? Você canta o hino nacional, você pica, e eu tô torcendo muito para que você ainda tenha muitas alegrias como jogador e depois uma segunda época, que daí já é uma outra entrevista, para eu ir viajar para onde você estiver como treinador lá no futuro, para a gente fazer uma outra resenha, mas torço também pelo teu futuro, se der tudo certo. Eu acho que o cara aí, como técnico, já tem que pensar. Eu já vou começar a pensar agora, o cara tem que ser mais sério, não vou poder fazer essa brincadeira de bebê e tal, né? Não, não tem o que combinar. O Renato Gaúcho, né? É um treinador de... É, mas o cara, né, é excêntrico, é diferente, né? O cara tem que... E outro aí foi campeão, tem que... É, não tem jeito. Tem que respeitar, né? Mas... É, realmente a entrevista com o técnico também, depende, se tu me criticar muito também, né? Não. Vai ser que vai falar, pô, agora quer entrevista? Né? É, o cara foi me meter a porrada ali, pediu pra você mandar embora, agora quer entrevista? Quem quer rir tem que fazer rir, pô. Mas ó, foi um prazer enorme, fico muito feliz aí com o teu sucesso como jogador, torcendo por você também na seleção, e é um cara que todo mundo fala muito bem, e agora eu tenho como comprovar. Muito obrigado, Ale. Obrigado, viu, prazer, irmão? Ah, tem uma missão que você tem que ter aí, que importante, que você tem que falar quem que você quer que eu entreviste. Você fala, ó, vai entrevistar tal pessoa. Aí nós vamos perturbar você de novo, falar, ó, então fala com ele. Então você pensa bem quem que você quer que tenha essa resenha morta aqui comigo. Eu quero que vocês entrevistem o Diego Costa. Aí... Eu quero que entrevistem o Diego Costa. Aí já entrevistamos, ele falou... Já tá feito, né? Pô, mora aqui, ó, 200 metros daqui. Ah, não é possível. Certo. Vamos ligar pra ele, botar a toca do Gugu. Ah, aqui. Não, mas ele vai jogar, ele vai jogar. É, foi jogar. Mas que fica esperando aqui, põe a toca do Gugu, quietinho aqui, ó, e fica jogando. Bom, obrigado, irmão. Valeu, Ale, muito obrigado. Foi um prazer enorme mesmo, viu? E você aí que tá vendo o bagulho, você se inscreve, compartilha, faz as coisas aí, que é Felipe Luiz, nosso latera, tamo junto. Tocou o sino, agora eu vou pra igreja. Virei coisado de Cristo agora. Isso é um sinal pra nós. Não é? Isso é um sinal. Que eu acho que já pode começar a beber. Ai, ai. Valeu.